Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu aceito. Eu te recebo. Amo. Sinto obrigado. Muito. Me perdoe. Eu te amo. Eu aceito. Sinto muito. Eu recebo. Me perdoe. Obrigado. Eu aceito. Eu te recebo. Amo. Obrigado. Sinto muito. Eu me te perdoe. Amo. Sinto muito. Me eu perdoe. Recebo. Obrigado. Eu aceito. Eu te recebo. Sinto obrigado. Muito. Me perdoe. Eu te amo. Eu aceito. Sinto muito. Eu recebo. Me perdoe. Obrigado. Eu aceito. Eu te recebo. Amo. Obrigado. Sinto muito. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Obrigado. Eu aceito. Eu te recebo. Amo. Sinto obrigado. Muito. Me perdoe. Eu te amo. Eu aceito. Sinto muito. Eu recebo. Me perdoe. Obrigado. Eu aceito. Eu te recebo. Amo. Obrigado. Sinto muito. Me perdoe. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Eu sinto muito. Eu sou me perdoe. Eu aceito. Sou a alegria. Eu recebo. Eu sou a felicidade. Obrigado. Eu sou a compaixão. Eu te amo. Eu sou sinto a muito. Eu sou a me perdoe. Eu aceito, eu recebo, eu saúde, obrigado. Eu sou a coragem, eu te eu amo, sou a abundância. Sinto muito, eu sou a me perdoe. Eu sou a eu aceito, eu recebo, sou a energia divina. Obrigado. Eu sou a inteligência, eu te amo, eu sou o sinto muito, da vida. Me perdoe. Eu aceito, eu sou o perdão. Eu recebo, eu obrigado. Eu te amo, conquista. Sinto muito. Eu me perdoe, eu aceito, eu recebo, obrigado. Eu sou a alegria, eu te amo, felicidade. Sinto muito, eu sou a compaixão. Me perdoe, eu aceito, eu recebo, obrigado. Eu sou a segurança, eu te amo, eu sou a saúde. Sinto muito, eu sou a coragem. Me perdoe, eu sou a abundância. Eu aceito, eu sou a inspiração. Eu recebo, eu sou obrigado. A eternidade. Eu te amo. Divina. Sinto muito. Eu sou a inteligência. Me perdoe. Eu sou eu aceito. Da vida. Eu recebo. Eu sou a sabedoria divina. Obrigado. Eu sou o eu te amo. Sinto eu sou a muito. Harmonia. Me perdoe. Eu sou a conquista. Eu aceito. Eu sou a recebo. Paz. Eu obrigado. Sou amor. Eu sou a eu te amo. Sinto eu muito. Sou a alegria. Me perdoe. Eu sou a felicidade. Eu aceito. Eu sou a compaixão. Eu recebo. Obrigado.
Eu te amo. Perfeição. Sinto eu sou muito. A segurança. Me perdoe. Eu sou a saúde. Eu aceito. Eu sou a coragem. Eu recebo. Eu sou a abundância. Obrigado. Eu sou a inspiração. Eu te amo. Eu sou sinto a eternidade. Muito. Me eu perdoe. Sou a energia divina. Eu aceito. Eu sou a inteligência. Eu recebo. Obrigado. Eu sou o milagre da vida. Eu te amo. Eu sou a sabedoria sinto divina. Muito. Eu sou me perdoe. Eu aceito. Sou a harmonia. Eu recebo. Eu sou a conquista. Obrigado. Eu sou te amo. Eu sinto sou muito. Eu sou me perdoe. Gratidão. Eu aceito. Eu sou a alegria. Eu recebo. Eu sou a felicidade. Obrigado. Eu sou a compaixão. Eu te amo. Sinto eu muito. Sou a luz. Me perdoe. Eu sou a perfeição. Eu aceito. Eu sou a segurança. Eu recebo. Eu sou a saúde. Obrigado. Eu sou a coragem. Eu te eu amo. Sou a abundância. Sinto muito. Eu sou a inspiração. Me perdoe. Eu sou eu a eternidade. Eu recebo. Eu sou a energia divina. Obrigado. Eu sou a inteligência. Eu te amo. Sinto eu sou muito. O milagre da vida. Me perdoe. Eu sou a sabedoria. Eu divina. Aceito. Eu sou eu o recebo. Perdão. Obrigado. Eu sou a harmonia. Eu te sou amo. A conquista. Sinto muito. Eu me sou perdoe. A paz. Eu aceito. Eu sou recebo. A obrigado. Eu sou a alegria. Eu te amo. Eu sou a felicidade. Sinto muito. Eu sou a me compaixão. Perdoe. Eu aceito. Eu sou a luz. Eu recebo. Eu sou a perfeição. Obrigado. Eu sou a segurança. Eu te amo. Eu sou a saúde. Sinto muito. Eu sou a coragem. Me perdoe. Eu sou a abundância. Eu aceito. Eu sou a eu recebo. Obrigado. Eu sou a eternidade. Eu te amo. Eu sou a energia sinto divina. Sinto muito. Eu sou a me inteligência. Eu aceito. Eu sou o milagre da vida. Eu recebo. Eu sou a sabedoria obrigado. Divina. Eu sou eu te amo. Sinto eu sou muito. A harmonia. Me perdoe. Eu sou a conquista. Eu aceito. Eu recebo. Sou a paz. Obrigado. Eu sou o amor. Eu te eu amo. Sou a gratidão. Sinto muito. Eu sou a alegria. Me perdoe. Eu sou a felicidade. Eu aceito. Eu sou eu a compaixão. Recebo. Obrigado. Eu sou a luz. Eu te sou amo. A perfeição. Sinto eu muito. Eu sou a segurança. Me perdoe. Eu sou a saúde. Eu aceito. Eu sou a coragem. Eu recebo. Eu sou a abundância. Obrigado. Eu sou te a inspiração. Amo. Sinto eu sou muito. A eternidade. Me perdoe. Eu sou a energia eu divina. Eu aceito. Eu sou a eu inteligência. Recebo. Obrigado. Eu sou o milagre da vida. Eu te amo. Eu sou a sabedoria sinto divina. Sinto muito. Eu sou me perdoe. Perdão. Eu aceito. Eu sou a harmonia. Eu recebo. Eu sou a conquista. Obrigado. Eu te amo. Tudo em minha vida. Sinto muito. Ocorre para o bem me da perdoe. Minha essência divina. Eu aceito. A sabedoria divina. Eu recebo. Me traz o esclarecimento obrigado. Necessário. Para eu que te eu amo. O propósito de sinto tudo muito. Que acontece. Me perdoe. Eu aceito. Minha vida. Eu vem recebo. Com muita facilidade. Obrigado. Alegria. Eu te amo. E glória. Sinto muito. A prosperidade me perdoe. Dia e noite. Eu aceito. E a riqueza me persegue por onde vou. Obrigado. O dinheiro flui como eu água te amo. Na minha vida. Sinto eu sou muito. Muito abençoado. Me perdoe. Eu sou aceito. Eu, sou eu recebo. Eu sou obrigado. Feliz eu te amo. Vida. Eu sou e sinto muito. Tudo que quero me perdoe. Com facilidade. Eu aceito. A vida é fácil. Eu recebo. A vida é fácil. Obrigado. A vida é fácil. A vida eu é te fácil. Amo. Tudo flui sinto perfeitamente muito. Na minha vida. Me perdoe. Eu amo eu aceito. Porque ele é eu recebo. Energia fundamental. Obrigado. Para o fluxo da vida eu te terra. Amo. Sinto o muito. É uma bênção. Me perdoe. E eu o permito. Eu aceito. Eu recebo. Recebendo de obrigado. Braços abertos na minha vida. Eu te eu amo. Me desconecto. Sinto de tudo muito. Que me distraia. Me do perdoe. Meu propósito de vida. Eu aceito. E foco. Eu em recebo. Todos os meus objetivos. Obrigado. E todos os eu meus te amo. Sinto eu muito. Me desconecto. Me perdoe. Da matrix manipuladora. Eu aceito. De crenças falsas. Eu recebo. Porque eu sou obrigado. E eu sou o caminho. Eu te amo. O sinto Espírito muito. De Deus vive me perdoe. Em mim e me dá eu a aceito. Para eu recebo. A vida dos meus obrigado. Sonhos. Eu vivo te amo. Em abundância. Sinto eu vivo muito. No amor. Me eu vivo perdoe. Na felicidade. Eu aceito. Eu vivo na gratidão. Eu recebo. Eu vivo na compaixão. Obrigado. E eu vivo na paz. Eu te amo. Eu sinto sou muito, muito. Abençoado. Me perdoe. Eu sou muito feliz. Eu aceito. Eu sou muito eu recebo. Obrigado. Eu sou muito feliz. Eu te amo. Tudo na minha vida funciona. Sinto muito. Eu sou tudo me perdoe. A vida eu é aceito. Fácil. Eu recebo. Tudo em minha vida. Obrigado. Para o bem da minha essência eu divina. Te amo. Tudo
A sabedoria divina me traz o esclarecimento necessário para que eu entenda o propósito de tudo o que acontece na minha vida. Eu te amo. Tudo em minha vida vem com muita facilidade. Eu aceito. Eu recebo. Prosperidade me acompanha de eu te amo. E a riqueza sinto muito. Me persegue por onde me perdoe. Eu aceito. Como água eu recebo. Eu sou obrigado. Abençoado eu te amo. Eu sou sinto rico. Muito. Eu sou próspero. Me perdoe. Eu sou plenamente eu aceito. Com a minha vida. Eu recebo. E alcanço. Obrigado. Tudo que quero com muita facilidade. Eu te amo. A vida sinto é fácil. Muito. A vida me é fácil. Perdoe. A vida eu é aceito. Fácil. Eu tudo recebo perfeitamente. Obrigado. A minha vida é fácil. Eu te amo. Eu amo o dinheiro. Sinto muito. Porque ele é energia fundamental para o fluxo da vida nesta terra. Eu recebo. O dinheiro obrigado. É uma bênção. E eu te amo. Na minha vida. Sinto muito. Recebendo me perdoe. De braços abertos. Eu aceito. Eu me desconecto de tudo obrigado. Que me distraia do meu propósito de vida. Sinto e muito. Me foco em todos me os meus objetivos. Eu aceito. E todos os meus planos. Eu recebo. Eu obrigado. Me desconecto da matriz eu te manipuladora amo. De crenças sinto falsas. Me perdoe. Eu sou a verdade. Eu aceito. Eu sou o caminho. Eu recebo. O Espírito obrigado. De Deus vive em eu mim. Te amo. E me dá a autorização para conquistar a vida dos meus sonhos. Eu aceito. Eu vivo em abundância. Eu recebo. Eu vivo no obrigado. Amor. Eu vivo na felicidade. Eu te amo. Eu vivo sinto na gratidão. Muito. Eu me vivo perdoe. Na compaixão. Eu aceito. Eu vivo na paz divina. Eu recebo. Eu sou muito obrigado. Abençoado. Eu te sou amo. Muito feliz. Sinto muito. Eu sou muito abençoado. Me perdoe. Eu sou muito eu feliz. Eu aceito. Tudo eu recebo. Minha vida funciona. Obrigado. Tudo flui. Eu te a amo. A vida é fácil. Sinto muito. Tudo em minha me vida. Me perdoe. Ocorre para o bem. Eu aceito. Da minha essência divina. Eu recebo. A sabedoria obrigado. Divina. Me traz o eu esclarecimento amo. Necessário. Sinto muito. Para que eu entenda o me propósito perdoe. De tudo o que acontece na minha vida. Eu recebo. Tudo em minha obrigado. Vida. Vem com muita facilidade. Eu te amo. Alegria. Sinto muito. E glória. Me perdoe. A prosperidade eu aceito. Me acompanha dia e noite. Eu recebo. A riqueza. Obrigado. Me persegue por onde vou. Eu te amo. O dinheiro sinto flui muito. Como água na minha me vida. Me perdoe. Eu sou muito eu abençoado aceito. Financeiramente. Eu recebo. Eu sou rico. Obrigado. Eu sou próspero. Eu te eu sou amo. Plenamente feliz. Sinto com muito. Minha vida. Eu sou me perdoe. Tudo que quero. Eu aceito. Com muita facilidade. Eu recebo. A vida é fácil. Obrigado. A vida é fácil. Eu te amo. A vida é fácil. Sinto a muito. Vida é fácil. Tudo me perdoe. Perfeitamente. Eu na aceito. Minha vida é fácil. Eu recebo. Amo dinheiro. Obrigado. É a energia fundamental. Eu te amo. Para o fluxo da vida sinto nesta muito. Terra. Me perdoe. O dinheiro é uma bênção. Eu aceito. E eu o permito. Eu recebo. Minha vida. Obrigado. Recebendo. Eu te amo. De braços abertos. Sinto muito. Eu me desconecto me de tudo que me distrai do meu propósito de eu vida. Eu recebo. E me obrigado. Foco em todos os meus objetivos. Eu te amo. E todos sinto os meus muito. Planos. Me perdoe. Eu me desconecto eu aceito. Da matrix manipuladora. Eu recebo. De crenças obrigado. Falsas. Porque eu te sou amo. A verdade. Sinto e eu sou muito. O caminho. Me perdoe. O Espírito de Deus vive em mim. Eu recebo. E me dá a autorização obrigado. Para co-criar a vida dos eu meus te sonhos. Amo. E me dá a sinto eu vivo muito. Em abundância. Me perdoe. Eu vivo no amor. Eu aceito. Na felicidade. Eu recebo. Eu vivo na gratidão. Obrigado. Eu vivo eu na compaixão. Sinto eu vivo muito. Na paz divina. Me perdoe. Eu sou muito abençoado. Eu aceito. Eu sou na eu recebo. Feliz. Obrigado. Eu sou muito abençoado. Eu te eu amo. Sou muito feliz. Sinto muito. Tudo na minha vida me perdoe. Eu, sou eu aceito. Eu recebo. É obrigado. Tudo em minha vida. Eu te amo. Ocorre para o bem da sinto minha essência muito. Divina. Me perdoe. A sabedoria divina. Eu aceito. Traz o esclarecimento eu recebo. Necessário. Obrigado. Para que eu entenda o propósito de tudo eu te amo. O que acontece na sinto minha muito. Vida. Para que eu me tudo perdoe. Em minha vida. Vem eu com aceito. Muita facilidade. Eu recebo. Alegria. Obrigado. E glória. Eu te amo. A prosperidade sinto me acompanha muito. Dia e noite. Me perdoe. E a riqueza me persegue eu por onde vou. Eu recebo. O dinheiro flui como água na minha vida. Eu te eu sou amo. Muito abençoado sinto muito. Eu sou me rico. Perdoe. Eu sou eu aceito. Eu sou eu recebo. Feliz. Obrigado. Vida.
e alcanço eu te amo. Tudo o que quero sinto com muita muito. Facilidade. Me perdoe. A vida é fácil. Eu aceito. A vida é fácil. Eu recebo. A vida é fácil. Obrigado. Tudo flui perfeitamente na minha vida. Sinto muito. Eu amo o dinheiro. Me perdoe. Porque ele é energia fundamental. Eu recebo. Da vida nesta obrigado. Terra. Eu te amo. O dinheiro é uma bênção. Sinto muito. Eu permito. Me perdoe. Eu aceito. De braços eu recebo. Abertos. Obrigado. Eu me desconecto. Eu te tudo amo. Que me distraia do sinto meu propósito muito. De vida. Me perdoe. E foco em eu todos aceito. Os meus objetivos. Eu recebo. E todos os meus obrigado. Planos. Eu te eu amo. Me desconecto sinto da matrix muito. Manipuladora de crenças falsas. Eu aceito. Porque eu sou a eu verdade recebo. E eu sou o crenças falsas. O Espírito eu te amo. De Deus vive sinto em mim muito. E me dá a me autorização perdoe. Para eu conquistar aceito. A vida dos meus sonhos. Eu recebo. Eu vivo obrigado. Em abundância. Eu sou te o amor. Amo. Eu sinto vivo na felicidade. Muito. Me perdoe, eu vivo na gratidão, eu aceito, eu sou a felicidade, eu recebo, eu sou vivo na paz divina, eu sou eu um te abençoado, amo. Eu sinto sou muito. Eu sinto feliz, me eu sou perdoe, a sou muito eu aceito, eu sou a saúde, eu, sou eu recebo, eu sou a coragem, obrigado, eu sou a abundância, eu te amo, eu sou sinto a muito. A vida, me eu sou perdoe. A serenidade, eu aceito, eu sou a energia divina, eu recebo, eu sou a inteligência. Eu sou eu o milagre da vida. Sinto eu sou muito. A sabedoria divina. Me perdoe. Eu sou o eu aceito. Eu sou recebo. A harmonia. Obrigado. Eu sou a conquista. Eu te amo. Sinto muito. Eu sou a paz. Me eu perdoe. Sou o amor. Eu sou aceito. A eu recebo. Eu sou a alegria. Obrigado. Eu sou a felicidade. Eu te amo. Eu sou a compaixão. Sinto muito. Eu me perdoe. Eu aceito. Sou a perfeição. Eu recebo. Eu sou a segurança. Obrigado. Eu sou a saúde. Eu te amo. Eu sou a coragem. Sinto muito. Eu sou a abundância. Me perdoe. Eu sou a eu inspiração. Eu sou recebo. A eternidade. Obrigado. Eu sou a energia divina. Eu te amo. Eu sou a inteligência. Sinto muito. Eu me sou perdoe. O milagre da vida. Eu aceito. Eu sou a sabedoria eu divina. Recebo. Eu sou obrigado. Eu te eu amo. Sou a harmonia. Sinto eu muito. Eu sou a conquista. Me perdoe. Eu aceito, sou a paz, eu recebo, sou o amor, obrigado, eu sou a gratidão, eu te amo, eu sou a alegria, sinto muito, eu sou a felicidade, me perdoe, eu sou a eu aceito, eu recebo, eu sou a luz, obrigado, eu sou a perfeição, eu te amo, eu sou a segurança, sinto muito, eu sou a saúde, me perdoe, eu sou a coragem, eu aceito, eu sou a abundância, eu recebo, eu obrigado. Sou a inspiração, eu sou eu te a amo. Eternidade. Sinto eu muito. Sou a energia divina. Me perdoe. Eu sou a eu aceito. Eu recebo. Sou o milagre da vida. Obrigado. Eu sou a sabedoria. Eu te amo. Eu sinto sou o perdão. Muito. Me perdoe. Eu sou a harmonia. Eu aceito. Eu sou a conquista. Eu recebo. Obrigado. Eu sou a paz. Eu te sou amo. Amor. Sinto eu sou a muito. Gratidão. Me perdoe. Eu sou a alegria. Eu aceito. Eu sou a felicidade. Eu recebo. Eu sou a obrigado. Compaixão. Eu te amo. Eu sou a luz. Sinto eu muito. Eu sou a perfeição. Me perdoe. Eu sou a segurança. Eu aceito. Eu sou a saúde. Eu recebo. Eu sou a coragem. Obrigado. Eu sou a abundância. Eu te amo. Eu sou sinto a inspiração. Muito. Eu me sou perdoe. A eternidade. Eu aceito. Eu sou a energia divina. Eu recebo. Eu sou a obrigado. Inteligência. Eu te eu amo. Eu sou o milagre da vida. Sinto muito. Eu sou a sabedoria me perdoe. Divina. Eu sou aceito. O perdão. Eu recebo. Eu sou a harmonia. Obrigado. Eu sou a conquista. Eu te amo. Sinto muito. Eu sou muito. A paz. Me eu perdoe. Sou o amor. Eu aceito. Eu sou a gratidão. Eu recebo. Eu sou a alegria. Obrigado. Eu sou a felicidade. Eu te amo. Eu sinto sou a muito. Me perdoe. Eu sou a luz. Eu aceito. Eu sou a perfeição. Eu recebo. Eu sou a segurança. Obrigado. Eu sou a saúde. Eu te amo. Eu sou a coragem. Sinto muito. Eu sou a abundância. Me perdoe. Eu sou a inspiração. Eu recebo. Eu sou a eternidade. Obrigado. Eu sou a energia. Eu te amo. Eu sou sinto a inteligência. Muito. Me perdoe. Eu sou o milagre da vida. Eu aceito. Eu sou a sabedoria eu recebo. Divina. Obrigado. Eu sou o perdão. Eu te eu amo. Eu sou a harmonia. Sinto muito. Eu sou a conquista. Me perdoe. Eu aceito. Eu sou a paz. Eu recebo. Eu sou o amor. Obrigado. Eu sou a gratidão. Eu te amo. Eu sou a sinto alegria. Sinto muito. Eu sou a felicidade, me perdoe. Eu sou eu a aceito. Compaixão,
Eu recebo. Eu sou a luz. Obrigado. Eu sou a perfeição. Eu te amo. Eu sou a segurança. Sinto muito. Eu sou a saúde. Me perdoe. Eu sou a coragem. Eu aceito. Eu sou a abundância. Eu recebo. Obrigado. Eu sou a inspiração. Eu te amo. Eu sou a eternidade. Sinto muito. Eu sou a energia. Me perdoe. Divina. Eu sou a inteligência. Eu recebo. Eu sou o milagre da Obrigado. Vida. Obrigado. Eu sou a sabedoria. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu sou a harmonia. Eu aceito. Eu sou a conquista. Eu recebo. Obrigado. Eu sou a paz. Eu te amo. Eu sou o amor. Sinto muito. Eu sou a gratidão. Me perdoe. Eu sou a Eu aceito. Eu sou a felicidade. Eu recebo. Obrigado. Eu sou a compaixão. Eu te amo. Eu sou a luz. Sinto muito. Eu sou a perfeição. Me perdoe. Eu sou a segurança. Eu aceito. Eu sou a saúde. Eu recebo. Eu sou a coragem. Obrigado. Eu sou a Eu te amo. Sinto eu sou muito. A inspiração. Me perdoe. Eu sou a eternidade. Eu aceito. Eu sou a energia Eu recebo. Divina. Eu Obrigado. Sou a inteligência. Eu te eu amo. Sou o milagre da Sinto vida. Muito. Eu sou a sabedoria. Me perdoe. Divina. Eu aceito. Sou Eu recebo. Eu sou a harmonia. Obrigado. Eu sou a conquista. Eu te amo. Sinto muito. Eu sou a paz. Me perdoe. Eu sou o amor. Eu aceito. Eu sou a gratidão. Eu recebo. Eu sou Obrigado. A alegria. Eu sou a felicidade. Eu te amo. Eu Sinto sou a compaixão. Muito. Me perdoe. Eu sou a luz. Eu aceito. Eu sou a perfeição. Eu recebo. Eu sou a segurança. Obrigado. Eu sou Eu a te saúde. Amo. Eu sou Sinto a coragem. Muito. Eu sou Me a perdoe. Abundância. Eu aceito, eu sou a inspiração, eu recebo, eu sou a eternidade, obrigado, eu sou a energia, eu te amo, eu sou sinto a inteligência, muito. Me perdoe, eu sou o milagre da eu vida, aceito, eu sou a sabedoria eu recebo, divina, obrigado, eu sou o perdão, eu te amo, eu sou a harmonia, sinto muito, eu sou a conquista, me perdoe, eu aceito, eu sou a paz, eu recebo, eu sou o amor, obrigado, eu sou a gratidão, eu te amo, eu sou a sinto alegria. Muito, eu sou a felicidade, me perdoe, eu aceito, sou a compaixão, eu recebo, eu sou a luz, obrigado, eu sou a perfeição, eu te amo, eu sou a segurança, sinto muito, eu me sou perdoe, a saúde, eu sou eu a aceito, eu sou eu a recebo, obrigado, eu sou a inspiração, eu te amo, eu sou a eternidade, sinto muito, eu sou a energia, me perdoe, divina. Eu sou aceito, a inteligência, eu recebo, eu sou o milagre obrigado. Da vida. Eu sou eu a sabedoria divina. Sinto muito. Eu sou o perdão. Me perdoe. Eu sou a harmonia. Eu aceito. Eu sou a Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me Tudo perdoe. Minha vida ocorre eu aceito. Minha essência eu recebo. A sabedoria Obrigado. Divina me traz o eu conhecimento amo. Necessário Sinto muito. Para que eu entenda o me propósito perdoe. De tudo o que eu aceito na minha vida. Eu recebo. Tudo em minha Obrigado. Vida vem com muita eu facilidade. Alegria, Sinto muito. Honra, me perdoe. A prosperidade me acompanha dia eu e recebo. Noite. E a riqueza Obrigado. Me persegue por onde vou. Eu te amo. O Sinto muito. Como água na minha Me vida. Perdoe. Eu sou muito eu aceito financeiramente. Eu recebo. Eu sou rico. Obrigado. Eu sou próspero. Eu te amo. Eu sou plenamente Sinto feliz muito. Com a minha vida. Me perdoe. E alcanço tudo eu que aceito. Quero com muita facilidade. Eu recebo. A vida Obrigado. É fácil. A vida é fácil. Eu te amo. A vida é Sinto fácil. Sinto muito. Tudo Me perdoe. Perfeitamente. Eu aceito. A vida é fácil. Eu recebo. Eu amo dinheiro. Obrigado. Energia eu te amo. Para o fluxo Sinto da vida muito. Nesta terra. Me perdoe. O dinheiro eu é aceito. Uma bênção. E eu recebo. Na minha vida. Obrigado. Recebendo eu te de amo. Braços abertos. Sinto muito. Eu me desconecto me de tudo que eu me aceito. Distrai do meu propósito eu de vida. Recebo. Obrigado. Em todos os eu meus te objetivos. Amo. Sinto em muito. Em todos os meus planos. Me perdoe. Eu me desconecto eu da matrix eu manipuladora de Obrigado. Crenças falsas, porque eu te sou amo. A verdade Sinto e eu sou muito. Crenças falsas. Me perdoe. O Espírito de eu Deus aceito. Vive em mim eu recebo. E me dá a autorização Obrigado. Para co-criar eu a vida dos meus sonhos. Sinto muito. Eu vivo em abundância. Me perdoe. Eu vivo no amor. Eu aceito. Eu vivo na felicidade. Eu recebo. Eu vivo na Obrigado. Gratidão. Eu vivo eu na compaixão. Sinto eu vivo muito. Na paz divina. Me perdoe. Eu sou muito abençoado. Eu aceito. E
Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Eu sou muito feliz. Sinto muito. Tudo me perdoe. Funciona. Eu aceito. Tudo flui. Eu recebo. A vida é fácil. Obrigado. Tudo em minha vida. Eu te amo. Ocorre para o bem. Sinto minha muito. Divina. Me perdoe. A sabedoria divina. Eu aceito. Traz o eu recebo. Necessário. Obrigado. Que eu entendo o propósito. Eu te amo. De tudo o que acontece. Sinto na muito. Minha vida. Me perdoe. Tudo em minha vida. Eu aceito. Com muita facilidade. Eu recebo. Alegria. Obrigado. Honra e glória. Eu te amo. A prosperidade. Sinto me muito. Dia e noite. Me perdoe. Riqueza. Me persegue. Eu aceito. Por onde vou. Eu recebo. O dinheiro. Obrigado. Com água na minha vida. Eu te amo. Eu sou muito abençoado. Sinto muito. Me perdoe. Eu sou rico. Eu aceito. Sou eu recebo. Sou plenamente feliz. Obrigado. Com a minha vida. E alcanço eu te amo. Tudo que quero. Sinto com muita muito. Facilidade. Me perdoe. A vida é fácil. Eu aceito. A vida é fácil. Eu recebo. A vida é fácil. Obrigado. A vida é fácil. Tudo flui. Eu te amo. Perfeitamente na sinto minha vida. Sinto muito. É fácil. Eu me amo perdoe. O dinheiro porque eu ele aceito. É energia fundamental. Eu recebo. Para o fluxo da vida. Obrigado. Nesta terra. Porque ele é energia. Eu o te amo. O dinheiro é uma bênção. Sinto muito. Eu o permito. Me perdoe. Eu aceito. Recebendo de eu braços recebo. Abertos. Obrigado. Eu me desconecto eu de tudo que me distrai sinto do muito. Meu propósito de vida. Me perdoe. E me foco eu aceito. Em todos os meus objetivos eu de vida. E todos obrigado. Os meus planos. Eu te amo. Eu me desconecto sinto da matrix muito. Manipuladora me perdoe. De crenças falsas. Eu aceito. Porque eu sou eu a verdade. Recebo. E eu obrigado. Sou de crenças falsas. Eu te amo. O Espírito de Deus sinto vive muito. Em mim. Me e me perdoe. Dá a autorização eu para aceito. Co-criar a vida dos eu meus recebo. Sonhos. E me dá a obrigado. Em abundância. Eu te amo. Eu sinto vivo na muito. Felicidade. Me perdoe. Eu vivo na gratidão. Eu aceito. Eu vivo na compaixão. Eu recebo. E eu vivo obrigado. Na paz divina. Eu te eu amo. Sou muito abençoado. Sinto muito. Eu sou muito me feliz. Perdoe. Eu sou eu muito aceito. Abençoado. Eu recebo. Eu sou muito feliz. Obrigado. Tudo na minha vida funciona. Eu te amo. Tudo sinto flui. Muito. A vida me é perdoe. Fácil. Eu tudo aceito. Minha vida. Eu recebo. Bem da minha obrigado. Divina. Eu te a amo. Divina sinto me traz muito. O esclarecimento me necessário para que eu aceito. O propósito de tudo eu recebo. O que acontece na obrigado. Minha vida. Para que eu entenda tudo eu te minha amo. Vida. Vem com sinto muita facilidade. Muito. Alegria, me perdoe. Tudo em eu aceito. E eu a recebo. Me obrigado. De noite. Eu te amo. Me persegue sinto por onde muito. Vou. De me perdoe. O dinheiro flui como eu água aceito. Na minha vida. Eu recebo. Eu sou muito abençoado. Obrigado. Eu sou rico. Eu te amo. Eu sou próspero. Sinto muito. Eu sou plenamente me perdoe. Feliz com a minha vida. Eu aceito. E alcanço eu tudo recebo. Que quero com muita obrigado. Facilidade. Vida. Eu a te vida amo. É fácil. Sinto a vida muito. É fácil. Me a vida perdoe. É fácil. A vida é fácil. Eu aceito. Tudo flui. Perfeitamente eu recebo. Na minha vida. Obrigado. Eu amo o dinheiro. Eu te amo. Porque ele é energia sinto fundamental muito. Para o fluxo da vida nesta terra. Eu aceito. O dinheiro é uma bênção. Obrigado. E eu me permito na minha eu vida. Eu te amo. O dinheiro sinto é muito. De braços me abertos perdoe. Na minha vida. Eu me aceito. Me desconecto eu de recebo. Tudo que me distraia do obrigado. Meu propósito de vida. Eu te amo. Foco em todos sinto os meus muito. Objetivos. Me perdoe. E todos os meus planos. Eu aceito. Eu me desconecto da obrigado. Matriz manipuladora. Eu te de amo. Crenças falsas. Sinto porque muito. Eu sou a verdade. Me perdoe. E eu sou o caminho. Eu aceito. O Espírito recebo. De Deus vive obrigado. Em mim. E me dá a autorização para cocriar a vida muito. Dos meus sonhos. Me perdoe. Eu vivo em abundância. Eu aceito. Eu vivo no amor. Eu recebo. Eu vivo na obrigado. Felicidade. Eu te na amo. Gratidão. Sinto eu muito. Eu vivo na compaixão. Me perdoe. E eu vivo na paz eu divina. Eu aceito. Eu sou eu muito recebo. Abençoado. Obrigado. Eu sou muito feliz. Eu te amo. Eu sou muito abençoado. Sinto muito. Eu sou muito me feliz. Me perdoe. Tudo eu aceito. Minha vida funciona. Eu recebo. Tudo flui. Obrigado. A vida é fácil. Eu te amo. Eu sou a paz. Sinto eu muito. Eu sou o amor. Me perdoe. Eu sou a gratidão. Eu aceito. Eu sou a alegria. Eu recebo. Eu sou a felicidade. Obrigado. Eu sou a compaixão. Eu te amo. Sinto eu muito. Eu sou a luz. Me perdoe. Eu sou a perfeição. Eu aceito. Eu sou a segurança. Eu recebo. Eu sou a saúde. Obrigado. Eu sou a coragem. Eu te amo. Eu sou a abundância. Sinto muito. Me eu perdoe. Eu sou a inspiração.
Eu aceito. Sou a eternidade. Eu recebo. Eu sou a energia. Obrigado. Eu sou a inteligência. Eu te amo. Sinto muito. Eu sou muito. O milagre da vida. Me perdoe. Eu sou a sabedoria. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu sou a harmonia. Eu te amo. Eu sou a conquista. Sinto muito. Me perdoe. Eu sou a paz. Eu aceito. Eu sou o amor. Eu recebo. Eu sou a gratidão. Obrigado. Eu sou a alegria. Eu te amo. Eu sou a felicidade. Sinto muito. Eu sou a Me compaixão. Perdoe. Eu aceito. Eu sou a luz. Eu recebo. Eu sou a perfeição. Obrigado. Eu sou a segurança. Eu te amo. Eu sou a Sinto saúde. Sinto muito. Eu sou a coragem. Me perdoe. Eu sou a abundância. Eu aceito. Eu recebo. Sou a inspiração. Obrigado. Eu sou a eternidade. Eu te amo. Eu sou a energia Sinto divina. Sinto muito. Eu sou a Me perdoe. Eu aceito. Eu sou o milagre da vida. Eu recebo. Eu sou a sabedoria divina. Eu te eu amo. Sou o perdão. Sinto muito. Eu sou a harmonia. Me perdoe. Eu sou a conquista. Eu aceito. Eu recebo. Eu sou a paz. Obrigado. Eu sou o amor. Eu te eu amo. Sou a gratidão. Sinto muito. Eu sou a alegria. Me perdoe. Eu sou a felicidade. Eu aceito. Eu sou eu a recebo. Compaixão. Obrigado. Eu sou a luz. Eu te amo. Eu sou a perfeição. Sinto muito. Eu sou a segurança. Me perdoe. Eu sou a eu saúde. Eu aceito. Eu sou a eu coragem. Eu recebo. Eu sou a Obrigado. Abundância. Eu te amo. Eu sou a inspiração. Sinto eu sou muito. A eternidade. Me perdoe. Eu sou a energia. Eu aceito. Eu sou eu a inteligência. Obrigado. Eu sou o milagre eu da vida. Eu te amo. Eu sou a Sinto sabedoria muito. Divina. Me perdoe. Eu sou o perdão. Eu aceito. Eu sou a harmonia. Eu recebo. Eu sou a conquista. Obrigado. Eu te amo. Eu sou a paz. Sinto eu muito. Eu sou o amor. Me perdoe. Eu sou a gratidão. Eu aceito. Eu sou a Eu alegria. Recebo. Eu sou a Obrigado. Felicidade. Eu te sou amo. A compaixão. Sinto muito. Eu sou a luz. Me perdoe. Eu sou a perfeição. Eu aceito. Eu sou a segurança. Eu recebo. Eu sou Obrigado. A saúde. Eu sou a coragem. Eu te amo. Eu sou a abundância. Sinto muito. Me eu perdoe. Sou a inspiração. Eu aceito. Eu sou a eternidade. Eu recebo. Eu sou a energia Obrigado. Divina. Eu te amo. Eu sou a inteligência. Sinto muito. Eu sou o milagre Me da perdoe. Vida. Eu sou a eu sabedoria aceito. Divina. Eu recebo. Eu sou o perdão. Obrigado. Eu sou a harmonia. Eu te amo. Eu sou a conquista. Sinto muito. Me perdoe. Eu sou a paz. Eu aceito. Eu sou o amor. Eu recebo. Eu sou a gratidão. Obrigado. Eu sou eu a te alegria. Amo. Eu Sinto sou a felicidade. Muito. Me perdoe. Eu sou a compaixão. Eu aceito. Eu sou a luz. Eu recebo. Eu sou a perfeição. Obrigado. Eu sou a segurança. Eu te amo. Eu sou a Sinto saúde. Sinto muito. Eu sou a coragem. Me perdoe. Eu sou a Eu abundância. Aceito. Eu recebo. Eu sou a inspiração. Obrigado. Eu sou a eternidade. Eu te amo. Eu sou a Sinto energia muito. Divina. Me eu perdoe. Sou a inteligência. Eu aceito. Eu sou o milagre Eu da recebo. Vida. Eu sou Obrigado. A sabedoria divina. Eu te eu amo. Sou o perdão. Sinto muito. Eu sou a harmonia. Me perdoe. Eu sou a conquista. Eu aceito. Eu recebo. Eu sou a paz. Obrigado. Eu sou o amor. Eu te amo. Eu sou a gratidão. Sinto muito. Eu Me sou perdoe. A alegria. Eu sou eu a aceito. Felicidade. Eu recebo. Eu sou a compaixão. Obrigado. Eu sou a luz. Eu te amo. Eu sou a perfeição. Sinto muito. Eu sou a segurança. Me perdoe. Eu sou eu a aceito. Saúde. Eu sou eu a coragem. Recebo. Eu sou Obrigado. A abundância. Eu te amo. Eu sou a inspiração. Sinto muito. Eu sou a eternidade. Me perdoe. Eu sou a eu energia aceito. Divina. Eu recebo. Eu sou a inteligência. Obrigado. Eu sou o milagre eu da vida. Eu te amo. Eu sou a Sinto sabedoria muito. Divina. Me perdoe. Eu sou o perdão. Eu aceito. Eu sou a harmonia. Eu recebo. Eu sou a Obrigado. Eu te amo. Eu sou a paz. Sinto muito. Eu sou o amor. Me perdoe. Eu sou a gratidão. Eu aceito. Eu sou recebo. A alegria. Obrigado. Eu sou a felicidade. Eu te sou amo. A compaixão. Sinto muito. Eu sou a luz. Me perdoe. Eu sou a perfeição. Eu aceito. Eu sou a segurança. Eu recebo. Obrigado. Eu sou a saúde. Eu sou te a amo. Coragem. Sinto eu sou a muito. Abundância. Me perdoe. Eu sou a inspiração. Eu aceito. Eu sou a eternidade. Eu recebo. Eu sou Obrigado. A energia divina. Eu sou te a amo. Inteligência. Sinto muito. Eu sou o milagre. Me perdoe. Da vida. Eu sou eu a sabedoria aceito. Divina. Eu recebo. Eu sou o perdão. Obrigado. Eu sou a eu harmonia. Eu te amo. Eu sou Sinto a conquista. Muito. Me perdoe. Eu sou a paz. Eu aceito. Eu sou o amor. Eu recebo. Eu sou a gratidão. Obrigado. Eu sou eu a te alegria. Amo. Eu Sinto sou a felicidade. Muito.
me perdoe. Eu sou a compaixão. Eu aceito. Eu sou a eu recebo. Eu sou a obrigado. Eu sou eu te amo. Sinto eu sou muito. A saúde. Me perdoe. Eu sou a coragem. Eu sou aceito. A abundância. Eu recebo. Eu sou a inspiração. Obrigado. Eu sou a eternidade. Eu te amo. Eu sou a sinto energia muito. Divina. Me eu perdoe. Sou a inteligência. Eu aceito. Eu sou o milagre eu recebo. Da vida. Eu obrigado. Sou a sabedoria divina. Eu te amo. Eu sou o perdão. Sinto muito. Eu sou me a perdoe. Eu sou eu a aceito. Conquista. Eu recebo. Eu sou obrigado. A paz. Eu sou o amor. Eu te amo. Eu sou a gratidão. Sinto muito. Eu me sou perdoe. A alegria. Eu aceito. Sou a felicidade. Eu recebo. Eu sou a compaixão. Obrigado. Eu sou te a amo. Eu sou sinto a perfeição. Muito. Eu me sou perdoe. A eu aceito. Eu sou a saúde. Eu recebo. Eu sou a coragem. Obrigado. Eu sou a abundância. Eu te amo. Eu sou a inspiração. Sinto muito. Eu sou a eternidade. Me perdoe. Eu sou eu a aceito. Energia divina. Eu recebo. Eu sou a inteligência. Obrigado. Eu sou eu te amo. Da vida. Ocorre sinto para muito. Eu sou a sabedoria divina. Me perdoe. Eu sou a sabedoria eu aceito. Me traz eu o recebo. Conhecimento necessário. Obrigado. Para que eu entenda o propósito de tudo. Eu te amo. Eu sou sinto muito. Eu sou o amor. Me perdoe. Tudo em eu minha vida. Eu aceito. Com muita facilidade. Eu recebo. Eu sou a alegria. Obrigado. Eu sou a felicidade. Eu te amo. Eu sou a proatividade. Me acompanha dia e noite. Me perdoe. E a riqueza. Eu aceito. Por onde vou. Eu recebo. Obrigado. Eu sou a saúde. Eu te amo. Eu sou muito abençoado financeiramente. Me perdoe. Eu sou a inspiração. Eu aceito. Eu sou a plenamente feliz. Obrigado. Eu te amo. Eu sou a tudo que quero. Sinto muito. Eu sou perdoe. A vida é fácil. Eu aceito. A vida é fácil. Eu recebo. A vida é fácil. Obrigado. Eu sou eu te amo. Perfeitamente. Eu sinto muito. Eu me perdoe. Eu sou eu aceito, eu recebo, para o fluxo eu sou obrigado, da terra. Eu te amo, eu sou a dinheiro, sinto é uma muito, eu sou a felicidade, me perdoe, eu sou a compaixão, eu aceito, recebendo, eu recebo, os braços abertos, eu sou a perfeição, eu me desconecto, eu te amo, de tudo que me distrai, sinto muito, eu posso de vida, me perdoe, coragem, eu aceito, eu aceito, todos os meus eu recebo, eu sou a obrigado, dos meus planos, eu sou eu a te eternidade, amo. Eu me desconecto da matriz, me perdoe, eu sou a de crenças eu aceito, porque eu recebo a verdade. Obrigado. Eu sou a sabedoria divina. Eu te amo. O Espírito de Deus. Sinto muito. Eu sou me perdoe. A autorização. Eu aceito. Para co-criar a vida eu dos recebo. Meus obrigado. Eu vivo em abundância. Eu te amo. Eu vivo no amor. Eu sinto sou a muito. Na felicidade. Me perdoe. Eu, sou a eu vivo na gratidão. Eu aceito. Eu sou a felicidade. Eu recebo. Eu sou a compaixão. Na paz divina. Eu te amo. Eu sou muito abençoado. Eu sinto muito. Eu sou na paz. Me perdoe. Eu aceito, eu sou a saúde, eu recebo, eu sou a coragem, obrigado, eu sou a abundância, eu te amo, eu sou a sinto inspiração, muito. Eu sou me perdoe, a eternidade, eu aceito, eu sou a energia divina, eu recebo, eu sou a obrigado, divina. Eu sou eu te a amo. Sabedoria divina, sinto eu sou muito. A esclarecimento me perdoe, necessário. Eu sou a paz, eu aceito, o propósito de eu sou recebo, que acontece. Obrigado, eu sou a conquista. Eu te amo. Tudo em minha vida. Sinto eu muito. A paz, facilidade. Me perdoe. Eu sou a alegria. Eu sou aceito. A e glória. Eu recebo. A prosperidade. Obrigado. Eu sou a felicidade. Eu te amo. Eu sou a compaixão. Sinto muito. Me perdoe. O dinheiro flui. Eu aceito. A vida. Eu recebo. Eu muito abençoado. Obrigado. A sua saúde. Eu te eu amo. Eu sou a coragem. Sinto eu sou próximo. Eu sou a abundância. Me perdoe. Eu feliz. Eu sou a eu aceito. E alcanço eu recebo. A que quero. Obrigado. Eu sou a facilidade. Energia divina. Eu te a amo. É fácil. Sinto a muito. Fácil. Eu me perdoe. Vida vida. Eu aceito. A sabedoria eu recebo. Obrigado. Eu amo eu te amo. A harmonia, porque ele é sinto energia muito. Fundamental me perdoe. Para o fluxo da vida nesta eu terra. Aceito. Paz. Eu recebo. O dinheiro é uma bênção. Obrigado. E eu permito. Na eu te amo. Eu sou a alegria. Sinto receber muito. A sua felicidade. Me perdoe. Eu sou a compaixão. Eu me desconecto. Eu de sou o que me distrai. Obrigado. Eu sou a posse de vida. Eu te amo. Eu sou a segurança. Sinto em muito. Meus objetivos. Me perdoe. Eu sou a coragem. Eu aceito. Planos. Eu sou a abundância. Eu recebo. Eu me desconecto. Eu sou obrigado. A inspiração manipuladora. Eu te amo. Crenças falsas. Sinto muito. Eu sou a verdade. Me perdoe. Eu sou a eu aceito. Eu recebo. De obrigado. Eu sou a sabedoria. Eu te amo. Autorização. Eu sinto sou a muito. A vida dos meus me perdoe. Eu sou a harmonia. Eu,
eu aceito, eu recebo, obrigado, eu te amo, gratidão. Sinto muito, compaixão. Me perdoe, eu aceito, eu recebo, obrigado, eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu aceito, eu recebo, obrigado, eu te amo, sinto muito. Me perdoe, eu aceito, eu recebo, obrigado, eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu aceito, eu recebo, obrigado, eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu aceito, eu recebo, obrigado. Eu sou a felicidade, eu te amo, como eu sinto na muito, eu me perdoe, eu aceito, eu recebo, eu sou obrigado, eu sou plenamente eu te amo, eu sou a coragem, sinto muito, eu sou a abundância, me perdoe, com muita eu aceito, a vida eu recebo, a obrigado, eu, sou a energia, a eu te amo, fácil. Eu sou sinto muito, perfeitamente, me perdoe, o milagre da vida. Eu aceito, eu sou a saber, eu recebo, obrigado, para o fluxo eu te amo, nesta terra. Sinto muito, o dinheiro, me perdoe, é eu aceito, eu, na minha vida. Eu recebo, eu amor. Obrigado, de braços eu te amo, eu sou a sinto que muito, eu sou a me perdoe, do meu eu aceito, paixão. Eu recebo, obrigado, eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu aceito, eu recebo, obrigado, eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu aceito, eu recebo, obrigado, eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu aceito. Eu recebo, obrigado, eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu aceito, eu recebo, obrigado, eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu aceito, eu recebo, obrigado. Eu te amo, sinto muito, a sabedoria me perdoe, me traz o eu aceito, eu recebo, para que eu entenda, obrigado, eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu aceito, eu recebo, obrigado, eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu aceito, eu recebo, obrigado, eu sou eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu aceito, eu recebo, obrigado. Eu te amo, muita facilidade. Sinto muito, a vida é fácil, me perdoe, a vida é fácil. Eu aceito, a vida é fácil. Eu recebo, obrigado, perfeitamente. Eu te amo, eu sinto muito, porque me perdoe, eu aceito, eu recebo, obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, recebendo, eu aceito, eu recebo, eu me desconecto, obrigado, de tudo que me distrai, eu te amo, eu sinto muito, me perdoe, eu aceito, eu recebo, obrigado, eu me desconecto, eu te amo, da matrix, sinto muito, de crenças me perdoe, porque eu aceito, eu recebo, obrigado. O Espírito de Deus, eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu aceito, eu recebo, obrigado, eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu aceito, eu recebo, obrigado, eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu aceito, eu recebo, obrigado, eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu aceito, eu recebo,
obrigada. A sabedoria divina, eu te amo. Esclarecimento, sinto muito. Para me perdoe. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito. Me perdoe. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu te amo. Sinto muito, me perdoe, eu aceito, eu recebo, obrigado, eu te amo. Sinto muito, me perdoe, eu aceito, eu recebo, obrigado, eu te amo. Sinto muito, me perdoe, eu aceito, eu recebo, obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu aceito, eu recebo, obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu aceito, eu recebo, obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu aceito, eu recebo, obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu aceito, eu recebo, obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu aceito, eu recebo, obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu aceito, eu recebo, obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu aceito, eu recebo, obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu aceito, eu recebo, obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu aceito, eu recebo, obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu aceito, eu recebo, obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu aceito, eu recebo, obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu aceito, eu recebo, obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu aceito, eu recebo, obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu aceito, eu recebo, obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu aceito, eu recebo, obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu aceito, eu recebo, obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu aceito, eu recebo, obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu aceito, eu recebo, obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu aceito, eu recebo, obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu aceito, eu recebo, obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu aceito, eu recebo, obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu aceito, eu recebo, obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu aceito, eu recebo, obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu aceito, eu recebo,
quero. Obrigado. Eu sou facilidade. Eu te amo. Eu sou a vida é fácil. Sinto muito. A vida é fácil. Me perdoe. A vida é fácil. Eu aceito. Eu sou a luz. Tudo eu recebo. Perfeitamente. Obrigado. Eu sou a segurança. Eu amo. Eu te amo. Eu sou a saúde. Porque sinto muito. Eu sou a tal. Me perdoe. Eu sou a vida. Eu aceito. Eu sou a recebo. É uma obrigado. Eu te amo. Eu sou a energia. Sinto muito. Recebendo. Me perdoe. De braços abertos. Eu aceito. Eu me desconecto. Eu recebo. Eu sou a sabedoria. Obrigado. Do meu propósito. Eu de sou. Vida. Eu te amo. E me foco. Sinto eu sou muito. Meus objetivos. Me perdoe. Conquista. E todos eu os meus aceito. Planos. Eu recebo. Me desconecto. Obrigado. Da matrix manipuladora de crenças sinto falsas. Muito. Eu sou a alegria. Me perdoe. Eu sou a felicidade. Eu sou aceito. Eu sou a compaixão. O Espírito de Deus. Obrigado. Eu sou a luz. E me eu te amo. Autorização sinto para muito. Criar a vida dos me meus perdoe. Sonhos. Eu sou a saúde. Eu aceito. Eu sou a coragem. Eu recebo. Eu sou a abundância. Obrigado. Na felicidade. Eu te amo. Eu vivo na gratidão. Sinto eu sou muito. A eternidade. Me perdoe. Eu sou a energia. Eu aceito. Na paz divina. Eu sou a recebo. Eu sou muito abençoado. Obrigado. Eu sou o milagre sou da vida. Eu te amo. Eu sou a sabedoria. Eu sinto muito. Eu sou me eu perdoe. Sou muito feliz. Eu aceito. Eu sou a minha vida. Eu recebo. Eu sou a conquista. Obrigado. Eu te amo. Eu sou a paz. Sinto eu muito. Sou a minha vida. Me perdoe. Eu sou a gratidão. Eu aceito. Eu sou a alegria. Eu recebo. A sabedoria. Eu sou a felicidade. Obrigado. Eu sou a eu te amo. Para que sinto eu muito. Propósito de tudo. Me perdoe. Eu sou a compreensão. Eu aceito. Eu sou a segurança. Eu recebo. Eu sou a saúde. Obrigado. Facilidade. Eu sou a coragem. Eu te amo. Alegria. Eu sou a abundância. Sinto muito. E glória. Me perdoe. Eu sou a prosperidade. Me eu aceito. Eu sou a eternidade. Eu recebo. Eu sou a energia. Obrigado. Eu sou a eu te amo. O dinheiro flui como sinto água muito. Da milagre da vida. Me perdoe. Eu sou a sábio. Eu aceito. Eu recebo. Eu sou obrigado. Eu sou a harmonia. Eu sou eu te amo. Eu sou a conquista. Sinto muito. E alcanço. Me perdoe. Eu sou a paz. Eu aceito. Eu recebo. Eu recebo. A vida é obrigado. A vida é fácil. Eu sou a alegria. Eu te amo. Eu sou a felicidade. Sinto muito. Eu sou perfeitamente. Me perdoe. A minha vida. Eu aceito. Eu amo o dinheiro. Eu recebo. Eu sou a perfeição. Obrigado. Eu sou a segurança. Eu te amo. Da vida eu sou nessa sinto saúde. Muito. Eu sou a coragem. Me perdoe. É uma eu bênção. Sou a abundância. Eu aceito. Eu permito. Eu recebo. Sou a inspiração. Obrigado. Eu sou a inter de braços eu te amo. Eu sou a energia. Sinto eu me muito. Desconecto. Eu sou a de me perdoe. Me distraia do meu eu aceito. Milagre da vida. Eu recebo. Eu sou a sabedoria obrigado. Dos meus objetivos. Eu te amo. Perdão. E todos os meus sinto planos. Muito. Eu sou a harmonia. Me perdoe. Eu me desconecto. Eu sou a conquista. Eu matrix manipuladora. Eu recebo. De crenças falsas. Obrigado. Eu porque eu sou a verdade. Eu te eu amo. Eu sou o caminho. Sinto muito. Eu sou a alegria me de Deus. Eu sou a felicidade. Eu aceito. E me dá a recebo. Para obrigado. Para eu sou a luz. Eu te amo. Eu sou a perfeição. Eu sinto abundância. Muito. Eu sou a segurança. Eu me perdoe. Eu vivo na felicidade. Aceito. Eu sou a coragem eu da gratidão. Eu sou a obrigado. Eu vivo na compaixão. Eu sou te a amo. Eu vivo na paz sinto divina. Muito. Eu sou a eternidade. Me perdoe. Eu sou a energia. Eu aceito. Eu muito feliz. Eu, sou a eu recebo. Eu sou muito obrigado. Eu sou o milagre eu da eu vida. Eu te amo. Feliz. Eu sou a sabedoria de minha vida. Funciona. Me perdoe. Eu sou perdão. Tudo eu aceito. Eu sou a harmonia. Eu recebo. Eu sou a conquista obrigado. Da minha vida. Ocorre para eu te bem, amo. Sou a paz divina. Sinto eu muito. Sou o amor. A sabedoria me perdoe. De me traz o eu aceito. Eu sou a alegria para que eu tenha obrigado. De tudo eu que te eu amo. Paixão em minha vida. Sinto muito. Eu sou tudo a minha perdoe. Vida. Eu sou a perfeição. Eu aceito. Eu sou a sabedoria. Eu recebo. Eu sou obrigado. Eu sou a prosperidade, eu te amo. Me acompanha de sinto muito. Riqueza. Me perdoe. Eu aceito. Eu sou a eternidade. Eu recebo. Eu sou a água obrigado. Eu sou eu te amo. Sinto muito. Eu sou me perdoe. Eu sou próspera. Eu aceito. Eu sou plenamente eu recebo. Eu sou cordão vida. Obrigado. E alcanço. Eu sou a tudo que eu quero. Te amo. Eu sou muita facilidade. Sinto muito. A vida é fácil. Me perdoe. Eu sou a paz. A vida é fácil. Eu aceito. A vida é eu fácil. Recebo. Eu sou a gratidão. Obrigado. Perfeitamente. Eu te amo. Minha vida é fácil. Eu sou sinto a felicidade. Muito. Dinheiro. Me eu perdoe. Sou a eu aceito. Eu para sou o fluxo eu recebo. Da vida nesta eu terra. Sou a perfeição. Obrigado. Eu sou a segurança. Eu te amo. E eu sou a sinto saúde. Muito. Na minha vida. Eu sou a coragem. Me perdoe. Recebendo. Eu aceito. De braços abertos. Eu recebo. Eu sou a inspiração. Eu obrigado. Eu sou a intertura. Eu te amo. Distraia. Eu meu sou a sinto de muito. Vida. Me perdoe. Eu sou a inteligência. Eu aceito. Eu sou um milagre.
sabe que recebo todos os meus planos. Obrigado. Eu me desconecto da Matrix. Sinto muito. Eu sou a arma de crenças falsas. Eu sou a conquista. Eu aceito. Eu recebo. Eu sou a paz. Obrigado. Eu sou o Espírito de Deus. Eu vivo em mim. Sinto muito. Me dá a autorização para co-criar a felicidade. Sonhos. Eu recebo. Eu vivo em abundância. Obrigado. Eu vivo no amor. Eu te amo. Eu sou a felicidade. Sinto muito. Eu vivo na gratidão. Me perdoe. Eu sou a compaixão. Eu sou eu a coragem, recebo. A paz divina. Eu sou obrigado. Eu sou muito eu te amo. Eu sou a inspiração. Sinto muito. Eu sou a eternidade. Me perdoe. Eu sou a aceito. Eu sou muito feliz. Eu recebo. Tudo obrigado. Eu sou o milagre. Eu te amo. Flui. Eu sou a sinto muito. Fácil. Me perdoe. Eu sou tudo da minha vida. Eu aceito. Eu sou a eu recebo. Eu sou a obrigado. A sabedoria de eu te amo. Me traz eu sou a paz. Sinto muito. Necessário. Me perdoe. Para que eu entenda o propósito. Eu aceito. Tudo que acontece eu recebo. Na minha vida. Eu sou a felicidade da minha vida. Eu te amo. Com facilidade. Sinto muito. Eu sou a luz. Me perdoe. Eu sou a perfeição. Eu aceito. A prosperidade. Eu recebo. Dia e noite. Obrigado. Eu sou a riqueza. Eu te amo, por onde vou. Sinto muito, o dinheiro me perdoe, eu sou a inspiração, eu aceito, eu sou muito abençoada financeiramente, eu sou obrigado. A energia divina, eu sou te amo, inteligência. Eu sinto muito, eu sou um milagre da minha vida. Eu sou eu aceito, tudo que quero, eu recebo, facilidade. Obrigado, a vida é fácil, eu te amo, a vida é fácil, eu sinto muito, a vida é fácil, me perdoe, eu sou a paz, eu aceito, eu sou a eu recebo, eu sou a grande dinheiro, porque eu sou eu a te amo, fundamental, eu sou sinto a felicidade muito. Da vida nesta me perdoe, terra, compaixão, eu aceito, dinheiro é uma bênção, eu recebo, eu sou a paz, obrigado, minha vida. Eu sou eu te amo. Recebendo, sinto de braços muito. Abertos. Me perdoe, eu me desconecto, eu aceito, tudo que me distrai, eu proposto de vida. Obrigado. Eu sou a eternidade, eu te amo. Todos os meus objetivos, eu sinto muito. E todos os me meus perdoe, eu aceito, eu me desconecto, eu recebo, da Matrix, manipulação, obrigado. De crenças eu te amo, eu sou porque eu sinto sou a verdade, muito. Eu e sou a verdade. Eu sou eu a aceito, o Espírito de Deus. Eu recebo. Eu sou a paz, a autorização. Eu sou o amor. Eu para te amo. Criar a vida dos meus sinto sonhos. Muito. Eu me sou perdoe. A abundância. Eu aceito. Eu vivo na felicidade. Obrigado. Eu vivo na gratidão. Eu te amo. Eu vivo eu na sinto compaixão. Muito. E eu sou perdoe. A paz divina. Eu aceito. Eu recebo. Obrigado. Eu sou a abundância. Eu sou muito eu te amo. Eu sou a inspiração. Sinto muito. Eu sou a eternidade. Me perdoe. Na minha vida. Eu aceito. Divina. Eu recebo. Eu sou a obrigado. Eu sou eu te amo. Da minha vida. Sinto eu sou muito. A sabedoria divina. Me perdoe. Eu sou o perdão. Eu a sabedoria divina. Eu sou a recebo. Esclarecimento. Obrigado. Necessário. Para que eu, eu te amo, eu sou tudo. A paz sinto que muito. Acontece, eu sou a me perdoe, eu sou a tua eu aceito, vem comigo, eu recebo, a obrigado, a felicidade, eu te amo, eu glória, sinto a muito, prosperidade, me acompanha me perdoe, noite. Eu sou eu a aceito, me persegue, eu recebo, obrigado, o dinheiro flui como água, eu te amo, eu sinto sou muito, me perdoe, eu aceito, eu sou a eu recebo, eu sou obrigado, feliz, divina, eu te amo, eu e alcanço, sinto sinto muito, que quero, eu me perdoe, eu aceito, sabedoria de eu recebo, eu sou obrigado, é fácil, eu sou a eu te amo, perfeitamente sinto muito, minha vida. É fácil. Me perdoe, eu amo, eu, sou eu aceito, eu, sou eu recebo, eu sou obrigado, a da vida nesta terra. Eu te eu amo, a alegria, sinto eu muito, a felicidade. Me perdoe, eu permito eu compaixão, eu aceito, eu recebo, de braços, eu obrigado, perfeição. Eu sou eu te conecto amo. De tudo sinto que muito. Me distraia, do meu propósito me perdoe, de viagem. Eu aceito, volta, em todos eu recebo, os meus eu obrigado, e todos os eu meus eu te amo, sinto eu me desconecto muito. Da me Matrix perdoe. Manipuladora, eu de crenças falsas, eu sou milagre, eu sou a verdade, obrigado. Eu sou a sabedoria eu divina, eu te amo, eu sou o Espírito de Deus, vive em me perdoe, e me dá a eu aceito, para co-criar eu recebo, a vida dos meus sonhos, obrigado, eu vivo eu em te amo, eu vivo sinto na muito. Eu vivo na me felicidade, perdoe. Na alegria, eu vivo aceito. Na felicidade, eu recebo, eu vivo na compaixão, obrigado. E eu vivo na paz de eu te amo, eu sou sinto muito, me perdoe, feliz.
Eu aceito, eu recebo, obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe. Eu aceito, eu recebo, obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe. Eu aceito, eu recebo, obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe. Eu aceito, eu recebo, obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe. Eu aceito, eu recebo, obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe. Eu aceito, eu recebo, obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe. Eu aceito, eu recebo, obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe. Para o fluxo, eu aceito, eu recebo, obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe. Eu aceito, eu recebo, obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe. Eu aceito, eu recebo. Obrigado. Da Matrix, eu te amo, sinto muito, porque me perdoe. Eu aceito, eu recebo, obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe. Eu aceito, eu recebo, obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe. Eu aceito, eu recebo, obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe. Eu aceito, eu recebo, obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe. Eu aceito, eu recebo, obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe. Eu aceito, eu recebo, obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe. Eu aceito, eu recebo, obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe. Eu aceito, eu recebo, obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe. Eu aceito, eu recebo, obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe. Eu aceito, eu recebo. Porque obrigado. É fundamental. Eu te amo, da vida nessa sinto terra. Muito, me perdoe. É uma bênção. Eu aceito, eu recebo, obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe. Eu aceito, eu recebo, obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe. Eu aceito, eu recebo, obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe. Eu aceito, eu recebo. Obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe. Eu aceito, eu recebo. Eu te amo, sinto muito, me perdoe. Eu aceito, eu recebo. Obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe. Eu aceito, eu recebo, obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe. Eu aceito, eu recebo, obrigado. Eu te amo, sinto muito, me perdoe. Eu aceito,
muita facilidade, eu recebo harmonia, alegria, obrigado, sua conquista, eu te glória, amo, a prosperidade muito, acompanha de me perdoe, amor, eu riqueza, eu aceito, que por onde eu recebo, eu sou a alegria, obrigado, eu sou a felicidade, eu te amo, eu sou muito abençoado financeiramente, me perdoe, eu sou rico, eu aceito, eu recebo, obrigado, eu te amo, eu sou a coragem, sinto muito, eu sou a facilidade, me perdoe, a vida eu aceito, a vida eu recebo, a vida obrigado, eu sou a energia, eu te amo, perfeitamente, sinto muito, me perdoe, eu aceito, eu recebo, para o fluxo, obrigado, desta terra. Eu te amo, eu sou a harmonia, sinto é uma muito, conquista, me perdoe, na minha vida. Eu aceito, eu sou a paz, recebendo, eu recebo, eu braços abertos, obrigado, eu sou a gratidão, eu me desconecto, eu te amo, de tudo que me distrai, sinto muito, sua felicidade, me perdoe, eu aceito, todos os meus eu recebo, luz, obrigado, eu, sou a eu te amo, eu, sou a eu me sinto muito, da matriz, me perdoe, eu sou a coragem, eu aceito, eu sou a água, eu recebo, eu sou a verdade, obrigado. Eu te amo, Espírito de Deus, sinto muito, me perdoe, eu aceito, eu recebo, obrigado, eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu aceito, eu recebo, obrigado, eu te amo, sinto muito, me perdoe, eu aceito, eu recebo, obrigado, eu te amo, eu sou a luz, sinto muito, perfeição, me perdoe, a vida, eu sou a segurança, eu aceito, tudo em eu, sou a eu saúde, recebo, para o bem, obrigado, a essência divina, eu sou a abundância, eu te amo, a sabedoria divina, sinto muito, esclarecimento, me perdoe, eu, sou a realidade, eu aceito, a propósito, eu recebo, que acontece, obrigado, a vida, eu te amo, em minha vida, sinto vida, muito, eu sou a me perdoe, alegria, eu aceito, perdão e glória, eu recebo, eu sou a prosperidade, obrigado, eu sou a conquista, eu te amo, me persegue, sinto eu muito, sou a paz, me perdoe, o dinheiro flui, eu aceito, a gratidão, eu recebo, eu sou muito abençoado, obrigado, eu sou a eu te amo, rico, sinto muito, me eu perdoe, sou feliz, eu aceito, eu sou a perfeição, eu recebo, tudo eu que quero, obrigado, muita facilidade, eu sou a saúde, eu te amo, a vida é fácil, sinto a vida muito, é fácil, eu sou a me perdoe, é fácil, eu aceito, eu recebo, obrigado, eu sou a energia, eu te amo, porque sinto eu sou muito, fundamental, me perdoe, eu sou um milagre, eu aceito, eu sou a eu sabedoria, recebo, é uma bênção, obrigado, eu sou perdão, eu permito, eu te amo, eu sou a harmonia, sinto recebendo muito, a de me perdoe, abertos, eu aceito, eu sou a paz, eu recebo, tudo que me distrai, obrigado, eu posso, eu te amo, e eu sou sinto a, muito, e todos os meus objetivos, me perdoe, e todos eu os aceito, paixão, eu recebo, eu me desconecto, obrigado, da matriz, eu sou a manipuladora, eu te amo, de crenças falsas, sinto muito, porque eu sou a me perdoe, e eu sou eu aceito, eu sou a eu recebo, de Deus, obrigado, eu sou a inspiração, eu te amo, eu sou a eternidade, sinto para muito, co-criar a vida, me perdoe, eu sou aceito, a abundância, eu recebo, eu sou um milagre, obrigado, eu felicidade, eu sou a sabedoria, eu te amo, gratidão, sinto muito, vivo na compaixão, me perdoe, eu sou a harmonia, eu aceito, eu sou a conquista, eu recebo, abençoado, obrigado, eu sou muito feliz, eu te amo, eu sou sinto muito, muito, me perdoe, muito feliz, eu aceito, tudo na minha vida eu recebo, eu sou obrigado, a vida é eu fácil, te amo, sinto muito, me perdoe, eu aceito, eu recebo, obrigado.